E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Kotaro, e eu queria produzir um vídeo pra vocês. Vamos ver de qual é que é desse jogo. Vou estar jogando em Full HD. Sombra alta, iluminação alto. Destroços, reflexo em tempo real. Beleza. Tá em português. Beleza. Legal, né? Essa caverna. Ele lembra muito aquela caverna do He-Man. Clássico, desenho clássico. Bom, vamos lá, né? O que? Vamos escolher. Soldado. Piloto. Condenada. Caçadora. Opa. E aquele doidão ali? Dá pra escolher, não? Vou ver o que você tem de equipamento. Ah, vou como soldado. É a mesma desenvolvedora do Red Dead 2, né? E tu? Ah, esse aqui é pra... cooperativo. Não, eu vou solo, quero isso. Pô, meu amigo, calma aí, né? Tá certo. Ok, beleza. Bom, aquela cutscene de início ali foi bem neutra, mas deu pra entender um pouquinho, né? Que uma bomba caiu no castelo e liberou alguma coisa, né? Que eu não vou chutar, né? Porque eu não sou besta. Se eu chutar aqui dali, com certeza vai explodir, né? Tá. Ok. Bora. Bom, por enquanto tá tutorial, né? Tá, isso aqui você já falou. Pega? Não. E aí? Nossa, meu amigo. Thank you.
Ok, vamos usar esse apagão. Não, mas... Ok, compreendemos duas coisas, né? Esquiva, chutar e esse apagão aí. É, também vai ser bem difícil, hein? E aí? Boa. Lança ervilhas. Beleza. Ah, não tem mira, não? Ok. Uma arma de ervilha. É, aqui tem que ser bom de mira, hein? É, a gente também pode jogar no teclado. Tá, aqui a gente chuta uma vez só. Deve ser pra gente defender dos tiros, né? Tá, esse aqui não tem vigor. Será que sobe? Não. Toma. Opa. Opa. Que você quer? Beleza. Ah, mas eu tô com sangue cheio, não tomei dano. É, realmente vai ser difícil, hein, galerinha. E esse jogo só tem cara de fácil, esse aqui. Não dá pra mexer, não? Não. E aí? Beleza. É, parece que as armas vai ser comédia, né? As armas, né? Vai ter chefes, hein? Deixa eu ver o que, que a gente tem aqui. Olha o menu da hora, hein? Tá, deixa eu ver aqui. A gente tem Tá certo. E aqui, dá pra ir? Não. Opa! Que
Que isso, meu amigo? A gente perdeu o capacete ali, hein? Ah. Legal, hein? Então cada dano que a gente sofrer, a gente vai perder parte da armadura, né? Será que é isso? Então, não tem nada aqui, nada aqui. Esse aqui é um teleporte. Por enquanto a gente tá dando sorte porque os inimigos tá lento, hein? Mas eu acredito que esses inimigos vai ficar bem mais rápido. Certeza. Sabe isso aí? Sabe não? Esse aqui deve ser o chefe, hein? Não, vou pegar a arma primeiro porque... Essa armita aqui não vai rolar, né? Que isso? Ah, beleza. AK-47. É famosa AK-47. Deixa eu ver quanto tem. A gente tem 300 de bala. Boa. Vamos lá, né, minha amiga? Não tem escolha, né? Gostei, hein? A gente não tem mira automática não, tá, galerinha? Eu que tenho que mirar aqui. Crédito de... Dramático, hein? A gente pegou uma moeda ali. Inventário. Tá, equipamentos. Temos aqui as nossas duas armitas. Tá, ali tem ativos e tem passivos. Deve ser habilidades, né? Armas. Cima automática, revólver, dardo. Aí vai ter bastante arma, hein? É bastante arma mesmo. Uia! Meus amigos. Gostei. Uia, parece arma alienígena, hein? Interessante. Tá, o que é isso aqui? Itens.
Coque de amizade, Molotov, beleza. Também vai ter bastante coisa aqui. O que é isso? Inimigos. Isso é uma cápsula, é uma bala, né? Tá. Isso que seria chefões. É, vai ter bastante chefes, hein? Beleza. Agora. Tá, então o cooperativo vai ser cooperativo local, né? Beleza. E não. A gente pode trocar? Ah, a gente pode trocar. Não, ainda não. Ainda não, tá meio cedo pra trocar de personagem. Tá, deixa eu dar uma exploradinha aqui. Fechado. Vou só confirmar esse corpo aqui. É, realmente. O Cooper. Beleza. É, ainda vou continuar com você porque eu não vi tudo. Tá, então o Cooper vai ir direto com o cultista. Aí depois eu acredito que a gente deve selecionar ali e trocar. Quer voltar de novo? Será que eu tenho que trocar o personagem? É porque aqui tá fechado. Opa! Não tem nada aqui. Aqui tá fechado. Ah! Tá certo. Ah, essa aqui já é infinita, hein? Opa! Nossa! Beleza. Hum.
Massa demais, hein? Tô gostando, tô curtindo esse jogo, hein? O jogo só tem cara de simples. Olha, o fantasma surgiu do nada aqui. Outra coisa também tem que observar, hein? Que os inimigos surgem do nada no cenário, então ficar parado aqui não é uma boa opção. Uia, meu amigo. Beleza. Acabou? Acabou. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Opa. Aqui já é o chefe. Onde no chefe eu quero... Quero ver se eu pego mais alguma outra arma. Uia. Aquela linhazinha em cima ali é o tempo de recarga, tá, galera? Então, tem que ficar esperto nisso, hein? Opa! Que isso? Meus amigos, olha! O trem do nada explodiu ali. Fica esperto com isso, hein? Alguma coisa aqui? Não. Tá, outra coisa que eu percebi, hein? Mesmo eles morrendo, essas balas deles vêm na gente ainda. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, isso destrói. Então essa barreira não é permanente. Tem que ficar esperta também, hein? Beleza, pegamos o apagão. Ah, isso aqui é loja, né? Máscara de gás. Um coração cheio. Tá, então nossa moeda vai ser as próprias balas, né? Chave. Esse de 30. É... Tem nada aqui. Nada aqui. Vai fora. Ih!
Bichinho traçoeiro, hein? E aí? Mímica de bebê. Ah, isso é pra quê? Ah, é um mascote? Ah, um mascote. Massa. Beleza. Da hora, então o mascote ajuda a gente. Massa. Esse aqui dá alguma coisa? Não. Que isso? Ah! Então a gente joga esse candelário, né? Opa! Já faltou uma sala só. Ué, vamos mascote. Beleza, agora você vem, né? Não tem nada aqui. Tá, a gente tem 4 apagões ali e uma chave, não tem nenhuma. Abre. Ah, vou ter que comprar a chave para abrir esse baú. Tá, deixa eu... Monitor. Mas todo jeito eu só tenho... Pede 25, só tem 18. Tá. Eu vou no boss fight, né? Olha, esse personagem meio parece com o personagem do Doom, né? Olha, olha. Isso, demora, demora.
Opa! Tá de perto. Olha. É, eu vou acabar morrendo porque demora muito carregar. Morre. E que isso? Ah, eu achei que ia ter segunda forma. Oh, beleza. Esperamos sangue, esperamos nossa armadura. Oh, juiz. Câmera 2. Realmente ele lembra bastante o Doom, esse personagem. Essa arma também lembra bastante. Ah, eu comprei. Tava na mesa ali, achei que podia pegar, né? Tá. Arma, chave, besta. Broca. Nossa senhora! Isso aqui é caro, hein? Detonador. Olha! Chave de cela. Opa! Que isso, mano? Tomei dano ali, eu nem vi, galerinha. Nem vi. Nossa! Eita ferro. Ah, é uma bomba. Que isso? Munição. Não tem nada. Opa! Beleza. Oi, filha da mãe.
Ah, armadilha. Isso aqui é um... Ah, não é um... Uia. Ah, você morreu. Tá certo. Ok. Iniciar, voltar a fenda. Início rápido. Tá, então quando a gente morre. Ah, isso aqui que eu quero ver. O que, que é isso aqui? Tá, manda mais. Remessa de suprimentos. Invoca um pacote de suprimentos. Ah, então é a habilidade especial dele. Ah, e tem o passivo. Opa. Tá, as munição já vem. Uia. Beleza. Coisa aqui. Certo. Ele só não corre, né? Só faltou correr. Que isso? Tambor. Ah, aumentou, né? Ah, tá. Então a gente pega... Pega peças pra... Pra melhoria da arma. Que isso? Beleza. Deixa eu ver o mapa aqui. Eu não vi, galerinha, se a gente tem um nível de dificuldade.
Opa! Aqui deve ser... Deve ser a loja, né? Chefe. Tem que ter a chave. Ele tem uma pegada também de roguelike, né? Pra cá, bora. Que isso? Não é nada. Que isso? Arma de balão, tiro disperso, armadura. Ah, vou pegar essa arma aqui. 35. Beleza, uma chave. Isso aqui era o quê, hein? Opa! Uia! Oh! Uia! Ficou bravo, meu amigo. Oh, foi sem querer, mano. Eu queria ver esse aqui. Ah, o cara ficou bravo. Tá certo. Então, não é muito bom tirar no comerciante, né? Ribala. Oh, arma, você me deixou, você me quebrou, hein? Nesse é isso. Boa. Nossa.
morri. Tá certo. Vamos voltar à fenda. Beleza, fomos com o soldado, vamos com esse condenada. Eu tenho dois coquetel molotov. Tô curioso com essa aqui. Ah, ela vai com doguinho? Ela vai com doguinho. Não é pra cá, né? Ali é tutorial. Tira. O seu já é mais. Sua arma já é mais. Bem mais lenta. Olha, ficou mais difícil, hein? Bom, isso é ótimo. Maravilha. Tá, você morre. Carrega, mulher. Eita. Olha. Inimigo novo. Opa. É, realmente, ela é bem mais lenta para atirar. Isso, meu amigo. Valeu, princesa Leia. Oh. Vem pra baixo. Nada aqui, nada.
Fotógrafo. Pressão, armadura. Tá, vou pegar isso aqui. Cinco. Bosta, hein? Então eu vou pegar coração. Pô, chave. Não, chave eu tenho uma. Beleza. Beleza. Tá, deixa eu ver o que que ela tem. Tá, o ativo ainda não tá. Tem umas passivos, Júnior 2. Então a passiva dela é o doguinho. Tá certo. Tá, peraí. Pra baixo. Ah, é um labirinto, né? Visão dupla para cada um de vocês. Isso aí, isso é passivo? O que é isso aqui? Ativo. Temporariamente. Ok, o que é isso aqui? Ah, tá, equipamentos. Ah, tem dois ali. Tá doido? Nossa, é muito lenta para carregar. Você usou seu passivo, né? Tá, o doguinho, ele cavou o chão aqui e achou o recurso ali. Lançador de molotov. Tá, deixa eu... Tá, precisa 25. Que isso? Tá, então o chefe deve estar pra cá.
agora. Ué, o mesmo? Ah, é certo. Oi. Nossa, isso aqui é um tiro por vez. Nossa, ela é muito, muito... muito devagar. Tá chegando aqui. É, eu gostei mais do soldado, por enquanto. Tá falando que tu... Esse aqui tem que ter molotov, condenada. Tô. Tá, deixa eu ver aqui. Ele tem. Opa. Calma aí. Tá, o ativo. Ah, eu sou tipo um ladrão, né? Ok. Realmente, o cenário é bem aleatório. Acabou não, hein? Isso, vai no meio do fogo. Isso. Risco de choque. Beleza, liberamos o caminho. Ooh.
Gostei, hein? Foi, beleza. Beleza. Meio coração, né? 55, hein? Beleza. Deixa eu ver aqui. Tá, tem mais um pra baixo. Balas de sobra. Tô vacilando, hein? Vacilando bem. E foi. Thank you.
cartucho de choque eletrizante. Ok. Uia. Agora que eu vi você aqui. Beleza. Ganhou Linux. Chave. Molotov e meu coração dá 20, hein? Não, vamos continuar assim. Bom, galerinha, eu acho que deu tempo aí, mais que tempo aí pra gente tragar esse jogo. Uia! O jogo é muito massa, muito divertido. Eu gostei pra caramba. Tá, é o jogo Cooper, né, que dá pra gente jogar cooperativo com você ou com amigo, com filhos, tá? É um jogo bem massa, bem aleatório. Ele tem uma pegada de roguelike também, então é bem massa e tem uma leveza de dificuldade, hein? Tá, sniper. E eu acredito que à medida que a gente for evoluindo o jogo, a gente oi, esse aí não tomba não, hein? Vai ficando mais difícil. Faltando um, hein? Então, é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Ou não. Não esqueça de comentar. Dá um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. E ajude o canal a crescer, galerinha. Tá? Divulguem. Ajude a divulgar esse vídeo. Ajude a divulgar o canal para que a gente possa estar crescendo aí e podendo trazer mais conteúdo como esse aí para vocês, tá? Se tiverem dicas de algum jogo também, galerinha, deixa nos comentários aí que a gente dá um jeito de providenciar. Tá certo. Então a gente dá um jeito de trazer mais conteúdo como esse, galerinha. Então é isso aí, galerinha. Kotoro Hito Kiri saindo aqui. Falou, até mais. Sayonara. Thank you.
Thank you.